Galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de estudos aqui no canal do Edson Trader. Começando mais uma semana, hoje dia 17/8/2020, segunda-feira, são agora 9 horas e 30 minutinhos, o mercado já está rolando. Estamos na tela do Mini Dólar, vamos dar início aqui aos nossos estudos, tá? Antes de mais nada, seja bem-vindo, muito bem-vindo, você que já nos acompanha aqui no canal. Você que está chegando agora também, seja muito bem-vindo, tá? Deixa eu pedir também aquele like de sempre aí para ajudar o nosso canal a crescer, tá? O seu like é muito importante, como você sabe, para que esse conteúdo continue chegando, né, a mais pessoas, né? Para ajudar mais pessoas que estão dando início aí no day trade, estão dando início aí no mercado financeiro. E o seu like ajuda e contribui para que este conteúdo gratuito chegue a essas pessoas, beleza? Então deixa aquele like pra gente aí, tá? Compartilha também nas redes sociais, ajuda bastante também, tanto o seu like quanto o seu compartilhamento nas redes sociais, beleza? E se não é inscrito, tá chegando aí agora aí, já aproveita, se inscreve no canal, não perde tempo não, senta o dedão nesse botãozinho de inscrever-se aí, tá? Para que você receba as nossas postagens de estudos aqui do canal, tá? E quando se inscrever, não se esquece de ativar o sininho de notificações e selecionar a opção todas as notificações para que o YouTube te avise de todas as nossas postagens diárias de estudos de day trade aqui no canal que a gente faz, beleza? Se você se inscrever e não ativar o sininho selecionando todas as notificações, o YouTube não vai te avisar. Então é importante que você assine, ative o sininho, beleza? Selecionando todas as notificações. E se você também gosta de marketing digital, quer aprender um pouquinho de marketing digital, né? Ou já sabe um pouco, quer se aprofundar mais, além do mercado financeiro, tenho dito aqui, tenho feito um curso muito top de marketing digital, tá me ajudando pra caramba, tenho aprendido bastante coisa. Você vai aprender a montar um negócio do zero, um negócio digital do zero, e ganhar uma boa grana extra também, uma boa renda extra por mês, tá? Através do marketing digital também. Então, se você tem interesse, vou estar deixando um link aqui na descrição do vídeo, logo no início. Clica lá e vai dar uma conferida, é gratuito, você não paga nada para conferir, pode te interessar, tá? E você pode ganhar dinheiro com marketing digital também, trabalhando o marketing digital da sua casa. Você vai aprender do zero, ainda que você não saiba nada, beleza? A trabalhar com todas as plataformas na internet, estratégias, táticas de venda, né? Você pode divulgar o seu próprio negócio, se você já tem um negócio, né, usando as estratégias que você aprende lá, as formas de plataforma, enfim, tem muita coisa, tá? Muita coisa mesmo, vale a pena você conferir. Eu tenho aprendido bastante coisa, já fiz alguns bons resultados, tá? E tô aprendendo bastante coisa ainda, creio que você vai gostar também, beleza? Então clica aí e dá uma conferida lá. É isso aí. Então vamos lá, galera, ó. Dólar no pregão passado, sexta-feira, eu não pude estar aqui sexta-feira pra gente fazer os nossos estudos, mas a gente vê aqui, ó, que o dólar, ele subiu, né, ó, teve uma alta na sexta-feira, né, caiu bastante primeiro, né, caiu bastante, fechou um gap aqui que tinha, né, pra ser fechado, né, ó, né, e que a gente tinha até traçado, né, no pregão de, foi um pregão aqui atrás, né, ó, enfim. Uma região de suporte, ele veio aqui, buscou essa região de suporte e fechou o gap. E o fechamento do gap serviu como suporte, ó, lá. E a gente vê que após isso, ó, lá, ele começou a subir, tá vendo? Ele subiu o dia inteiro na sexta-feira, ó. Segurou aqui nessa região de suporte, né? E voltou a subir depois de fechar o gap, tá? Aí ele vem aqui agora, ó, né? Ele veio aqui, ó, nessa região aqui, ó, na sexta-feira, tá? Aonde aqui, ó, segurou uma resistência e fez o mercado explodir aqui para baixo, tá vendo, ó? Né? Ele tá testando ali agora, já tá tendo dificuldade, tá vendo? Aqui no gráfico de 5 minutos, tá? Só que o que acontece? A gente vê que aqui depois daquele M que a gente viu aqui, ó, né, no topo duplo, no formato M, né, o mercado explodiu aqui para baixo, certo? E vem buscar esse suporte aqui, que é como a gente tinha estudado, né, esse topo duplo aqui no pregão anterior aí, há 2, 3 pregões atrás aí, né. Só que hoje, aí depois ele veio e rompeu então esse canal de baixo aqui, depois desse topo duplo, ficou zigue-zagueando aqui, e na sexta-feira, olha lá, na sexta-feira então ele veio, subiu e veio buscar essa resistência aqui depois do rompimento aqui desse canal, tá vendo? E agora tá segurando ele uma resistência ali, tá?
Ele ainda pode buscar essa máxima aqui, tá vendo? O topo do canal, tá vendo? É possível que ele possa vir ali, né? Mas vamos ver, se ele romper esse fundo aqui para baixo, ele pode buscar esse suporte novo e tentar um suporte duplo, né? Vamos ver se isso acontece, tá? Por enquanto ele tá segurando a resistência, tá vendo? Deixa um super doji aqui, ó, tá? E aqui no gráfico de um minuto, lá, fez um super engolfo de baixa, né, ó? Ó, fez ali um super engolfo de baixa, tá? Eu vou entrar numa vendinha aqui, tá, galera? Vamos ver, ó. Vamos esperar um pouquinho. Acho que tá dando uma oportunidade de venda, tá? Naquela mesma região ali, ó, ele fez... Deixa eu pegar nossa ferramentinha aqui, ó. Ele fez ali naquela mesma região de resistência ali que a gente viu nos 5 minutos. Ele fez aqui agora um engolfo de baixa, tá vendo? Que é o candle dos vendedores, duas vezes no mínimo, né? Maior do que o candle dos compradores. Aqui tem umas 5 vezes, né, o tamanho dele. E também fez uma estrela da noite, né, numa região de resistência, né? A gente sabe que é padrão de candle para baixo, tá? Opa! Entrei atrasado, viu? Vamos ver aqui se a gente consegue pegar uns pontinhos ainda. Dei mole, né? Já podia ter entrado naquela hora. Vamos ver se a gente pega uns pontinhos aqui. Olha a porrada dos vendedores aí. Vamos ver se a gente consegue pegar uns pontinhos aqui ainda. Dei mole, né? Podia ter entrado ali logo ali, ó. Enquanto a gente foi conversando, ele veio espencando ali, né? Vamos ver se a gente consegue pegar uns pontinhos. Então a gente tá entrando vendido por causa disso. Ele tá testando aquela resistência ali no gráfico de 5 minutos, num gráfico maior, ó, onde é que a gente acabou de estudar ali, né? A gente viu, né? Nessa região onde ele bateu e caiu, tá vendo? Vamos traçar aqui também, ó. Ó, ó lá. Opa, nem isso aqui não. Cadê? Aqui, ó, linha. Pronto, olha lá, já foi. Beleza. Então ele tá testando essa região aqui de resistência, né? Que segurou e caiu, né? Ele pode voltar a cair ali agora, tá? Vamos ver se ele vem buscar esse suporte aqui, ó. Onde é que tá o nosso alvo aqui, tá? Se ele romper aqui pra baixo, com o candle de força, ele pode vir buscar esse outro suporte aqui, tá? Então nos 5 minutos ele deixou esse padrãozão aqui, né? Um super, quase um dojizão aqui, né? Praticamente. E no 1 minuto ele fez aqui uns padrões aqui pra baixo, tá? Então por isso a gente tá entrando vendido. Vamos ver se a gente consegue pegar uns pontinhos aqui, tá? Então vou deixar aqui rolando, vou dar uma pausa e já eu volto com vocês. Se ele subir demais, a gente topa a operação, beleza? Então já eu volto com vocês aí. Beleza, galera? Voltando aqui ao dólar, então chegando perto do nosso alvo aqui, né? Ele chegou perto aqui a primeira vez, sentiu esse suporte, fez um pullback, né? E veio testar aqui o rompimento dessa LTA que a gente traçou aqui, tá vendo? Pegando esses fundos mais altos aqui, ó, né? Tava formando aqui uma LTA, né? Rompeu ela aqui para baixo com um candle de força, veio até aqui perto do nosso alvo, segurou o suporte aqui, né, onde teve força compradora nessa região, né, de defesa que subiu aqui, fez um pullback, testou o rompimento desse suporte agora como resistência, né, e segurou aqui, né, como resistência, e tá vindo aqui para buscar o nosso alvo aqui, tá? Ainda tá brigando. Essa aqui é uma região bem forte, é de suporte, né, e os vendedores estão tentando aqui, ó, pressionar o preço aqui para baixo, tá? Vamos ver se ele vem buscar o nosso alvo aqui. Eles fizeram aqui também no rompimento aqui dessa LTA. Fizeram aqui, ó, uma flâmulazinha de baixa, tá? Olha só, houve um rompimento dela aqui agora, mas não teve muita força ali ainda no rompimento, tá? Tá tendo muita briga ali, tá tendo uma defesa compradora. Vamos ver se os vendedores põem um pouco mais de força para vir aqui embaixo, né? Buscar aqui o nosso alvo, né? E, além disso, a gente teve um oco ali acontecendo, né? Aqui, ó, subiu aqui, desceu, subiu de novo, desceu, subiu, fez aqui um ombro, cabeça a ombro, né? E veio aqui testar esse rompimento, pode fazer isso aqui, tá? A gente tá esperando esse movimento. Olha lá, olha, segurou de novo e voltou de novo, ó, tá vendo? Eita ferra, hein? Essa brincadeira, chegou perto do nosso alvo de novo e voltou de novo. Bom, vou pausar aqui de novo e já eu volto com vocês, tá? Essa briga tá bem encerrada, mas eu creio que há uma pressão vendedora aqui para poder empurrar o mercado para baixo, tá? Aqui nos 5 minutos também, ó, olha lá, tá chegando perto do nosso alvo. Aqui nos 5 minutos também a gente vê que há uma caixa aqui, ó, de lateralização, tá? Ó, que ficou aqui no pregão passado, né? De sexta-feira a gente vê aqui, né? Ó, ele tá tentando romper essa caixa aqui de lateralização. Se ele romper ela com candle de força e romper esse fundo aqui, essa mínima aqui, né? Ó, de hoje, ele pode vir tentar buscar esse suporte aqui, né? Ó, tá chegando ali perto do nosso alvo, tá tendo dificuldade ali, né?
Eu abaixei um pouco mais o nosso alvo, né? Nosso, já era para ter pego, tava justamente aqui, né? Eu abaixei um pouco mais aqui, tá? 12,5 pontos, nosso alvo tá ali. Ó, vamos ver se ele bate ali, ó. Ó, tá com muita dificuldade ali, ó. Tem uma região aqui de suporte compradora, né? Ó, chegou perto de novo. Mas a gente vê uma pressão vendedora também para tentar fazer o preço cair ainda, tá? Então pode pegar o nosso alvo aqui. Vamos ver. Olha lá de novo, galera. Tem uma defesa. Tem uma defesa compradora aqui nessa região. Aqui nos 5 minutos a gente vê que ele fez aqui esse candle de força aqui, tá vendo? Ó? Esse candle de força aqui, vendedor, rompendo, né, essa mínima aqui, ó, tá vendo? Ó? De defesa compradora, tá? Depois teve esse candle de força aqui, comprador aqui, tentando jogar pra cima. E agora os vendedores romperam aqui, ó, esse candle aqui dos compradores também, tá? Então pode ser que eles consigam força pra empurrar aqui pra baixo ainda, tá? Vamos esperar um pouquinho, tá? Podia ter zerado ali, né? Vacilei, tá tendo muita briga. Então eu vou pausar aqui e já volto com vocês, beleza? Já já eu volto com vocês. Beleza, galera, voltando aqui ao dólar mais uma vez, chegando próximo aqui ao nosso alvo, tá? Vou zerar aqui agora, tá? Zerei aqui, tá? É, porque eu cometi um erro aqui duas vezes seguidas, ó, aqui na primeira vez e depois aqui a segunda vez, tá? E ele subiu, né? E eu vacilei, né? Só que ele subiu aqui, ó, aquela hora, né? E veio testar essa resistência, que foi aquele suporte rompido, né? Passou a ser resistência, então testou uma vez, duas vezes, né? Aí ele desceu aqui, eu não zerei a primeira vez, subi de novo. Aí veio aqui testar essa resistência aqui de novo, essa região lá, terceira vez, tá vendo? E quando ele veio aqui essa terceira vez agora, eu tracei também essa LTB aqui agora, ligando esse topo aqui, ó. Esse topinho aqui, ó, com esse outro topinho mais baixo aqui, né? Tracei aqui e ele veio, testou ela e segurou ali, tá? E quando veio aqui agora, ó, nessa mesma região, terceira vez aqui, a gente zerou agora, tá? Cometi um erro aqui duas vezes, o mesmo erro seguido aqui, né? A segunda vez que ele veio aqui ficou um ponto do nosso alvo, né? Nosso alvo tava aqui, ó, né? Ó, ele chegou aqui então a um ponto do nosso alvo, tá? E aqui nos 5 minutos, vamos ver aqui nos 5 minutos. Olha lá, ele tá vindo, olha lá, agora que ele foi lá e pegou nosso alvo, tá vendo? Nos 5 minutos ele tá vindo para romper aqui essa caixa de congestão aqui, tá? Vamos ver se ele vai conseguir romper ali, tá? Ó, tá brigado ali, tá bem brigado, né? Ó, vamos traçar aqui esse suportezinho aqui, ó, né? Que é aquela mesma zona, né, ali nos 5 minutos aqui, tá? No 15 minutos, eu vi aqui, a gente vê também que ele tem essa mesma caixa ali de congestão no 15 minutos, tá? Ó, ele tá tentando romper ele também, tá vendo? Ó, tá tentando romper ele também, né? E a gente vê aqui uma nuvem negra acontecendo aqui no 15 minutos, né? Ó, vamos dar uma olhada aqui, ó. A gente vê aqui uma nuvem negra acontecendo aqui no 15 minutos. É, vamos ver se eles vão conseguir romper essa caixa aqui, né? Pra gente pegar uma operação de venda, né? Com candle de força, tá? E olha lá, e no 15... E aqui no 1 minuto ele voltou a segurar de novo ali, tá vendo? Ó? Voltou a segurar de novo ali. Vou fazer uma comprinha aqui no 1 minuto, tá? Ó, vamos ver se a gente pega aqui uns pontinhos aqui, ó. Scalpzinho aqui de compra. Ó. Segurou aqui a terceira vez, fez outro martelo aqui. Vamos ver, ó, chegou perto ali de novo. Galera, eu tenho sangue doce pra isso. Sempre chega perto do alvo e volta, hein? Puta, né? Olha lá, vamos ver se bate ali agora. Opa, bateu, show de bola. Show de bola, mais um tradezinho aí, né? Eu aumentei aqui pra 5 contratos agora, pra gente fazer um scalpzinho, tá? Vamos ver aqui se a gente consegue um scalpzinho aqui, ó. Vou fazer um scalpzinho de compra aqui de novo, ó. Vamos ver se ele bate aqui, ó. Olha lá. Opa! Vamos ver se... Opa! Show de bola, galera! Mais um tradezinho aí. Show de bola! Então ainda fechamos um resultadozinho bem legal aí, tá? Podia ter encerrado aqui duas vezes aquela hora, né? Mas vacilei. Cometi o mesmo erro duas vezes seguidas. É um erro bobo aqui. Né? Quando ele chegou aqui, estava tendo dificuldade, né? Eu já devia ter encerrado, né? Depois ele veio de novo, segunda vez, estava tendo dificuldade. Achei que ele ia dar uma porrada aqui para depois voltar. Não, fez o martelo, começou a subir e eu não zerei, né? Cometi o erro duas vezes. E agora na terceira vez ele veio aqui mais uma vez, teve dificuldade, aí assim eu zerei no primeiro trade, tá? E depois desse martelo aqui,
Veio essa força aqui compradora nesse candle aqui, rompendo essa máxima aqui, ó, desse martelo aqui vendedor, e a gente entrou aqui no scalpzinho de compra, beleza? Ele tá testando aqui agora essa zona de suporte, tá? Tá lateralizado aqui, nessa mesma zona aqui, ó, nessa caixa de congestão aqui dos 5 minutos, beleza? Então ele tá tentando um rompimento aqui, ó, tá? Isso pode acontecer, né? E também, e se ele romper aqui com candle de força, né? Pode ir buscar esse suporte como a gente viu. E aqui no 15 minutos também está tentando romper essa mesma caixa de congestão, né? É, se ele conseguir romper aqui com o cano de força, ele pode ir buscar esses suportes aqui para baixo, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do estudo de hoje. Mais um resultadozinho bem legal, tá? Ó, olha lá, olha os vendedores pressionando, tá vendo? Show de bola, né? E também com esse oco aqui que a gente viu aqui, né? Ó, que aconteceu, né? Ó, e rompendo essa LTA aqui, é bem capaz que eles consigam romper esse suporte e vir aqui para baixo, tá? Então é isso aí, galera. Deixa aquele like pra gente aí se você gostou. Se esses estudos estão te ajudando, beleza? Deixa aquele like pra gente. Não dói o dedo, não arranca seu dedo, não cai seu dedo. E você ajuda o canal e ajuda uma outra pessoa, porque assim o YouTube vai levar esse conteúdo pra mais uma pessoa, beleza? Então ajuda a gente aí se esses conteúdos aqui têm te ajudado, beleza? Se não é inscrito, não perde tempo não. Se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificações para que o YouTube te avise das nossas postagens de estudos de day trade diário aqui no canal, beleza? E ao se inscrever no canal, não se esqueça de ativar o sininho de notificações, selecionando aí todas as notificações para que o YouTube te avise de todas as nossas postagens de estudos day trade diários aqui no canal, beleza? Se você não ativar o sininho de notificações, selecionando todas as notificações, o YouTube não te avisa de todos os vídeos que a gente posta aqui. Então é importante que você ative o sininho, beleza? E pra gente fechar aqui, fica aquela dica mais uma vez. Se você também gosta de marketing digital aí, além do mercado financeiro como eu, quer aprender marketing digital também, ganhar dinheiro também com marketing digital, além do mercado financeiro, então não perde tempo. Clica nesse link logo no início da descrição do vídeo, tá? E dá uma conferida nesse material lá, que eu creio que você vai gostar pra caramba, assim como eu tô gostando, tô estudando há meses aí esse material, tá? Tá me ajudando pra caramba, eu creio que vai ser também uma ótima fonte de renda pra você e pra sua casa, além aí do mercado financeiro, beleza? Vale a pena conferir, não paga nada, e você pode gostar e trazer mais uma fonte de renda pra sua casa, beleza? É isso aí. Obrigado pela sua presença mais um dia, mais uma semana começando, tá? E eu desejo aí a todos aí sucesso, uma ótima semana, ótimos gains aí pra galera aí, pra todo mundo aí, beleza? Até amanhã, sucesso a todos, fique com Deus, até mais.